Olá, dorameiros e dorameiras de plantão! A gente sempre fala sobre doramas para iniciante, para quem está começando, guia de dramas, né? E por aí vai! E hoje eu tenho uma convidada especial para falar sobre um guia para quem já é intermediário, né? Eu ia falar que era um guia definitivo, mas nunca é, porque a gente está sempre colocando dramas na lista e hoje eu tô aqui com a Bárbara do Drama ou Dorama! Oi, Bárbara! Carol, olá, fãs do Na Coreia Tem! Muito honrada de estar aqui com a Carol hoje para falar sobre esse guia intermediário mesmo, que é uma coisa mais para quando assim você vai conhecer, já conhece bastante os atores, quer ver o início da carreira deles, um negócio assim mais aprofundado mesmo. Mas também não é definitivo, igual você falou, porque também vive saindo drama novo e tem muito drama antigo bom também, então intermediário é uma boa palavra. Sim, aí é. Esse guia é para quem já tá aqui na Dramaland há um tempo, já pegou ali o ritmo, se acostumou com a linguagem, com os coreanos e por aí vai. Mas antes eu queria que você falasse um pouquinho do seu canal e de você, Bárbara. Conta um pouquinho. Muito obrigada pela oportunidade, Carolina. Bom, eu comecei o Dramodorama em 2020, no meio da pandemia, né? Com aquela coisa de tipo, preciso me reinventar e fazer uma coisa que eu gosto. O Dramodorama é o meu filho da pandemia. Muita gente aí tem várias coisas, né? Tem exercício, tem outras carreiras. Eu comecei com essa vida de youtuber. E aí, eu comecei o Dramodorama para falar de todos os doramas e programas de variedades e filmes chineses, doramas japoneses, enfim, falar da cultura asiática em geral, porque eu acho que a gente tem que difundir essa cultura, mas também, assim, com responsabilidade, né? A gente falando sobre as coisas corretas, sobre o que a gente vê que tá um pouco diferente da nossa realidade, o que a gente pode pegar da cultura e o que a gente pode deixar lá com eles, que a gente não precisa absorver. Então, eu procuro falar sobre os dramas de um jeito super leve, mas também trazendo pontuações que eu acho que são necessárias para poder curtir o drama de uma maneira super legal e assim, com responsabilidade. Acho que essa é a palavra. Ai, bacana. E aí, pra achar a Bárbara e também todos os doramas que a gente citar aqui e onde assistir, vai estar tudo na descrição do vídeo, tá, gente? Vocês já são de casa, já sabem como funciona. E aí, eu vou pedir para você já abrir a nossa listinha aqui. Ó, gente, só lembrando, vão ser oito com menções honrosas, alguns aqui no meu canal e o resto lá no canal da Bárbara, lá no Drama ou Dorama. Também Isso todos mesmo, os corre links para a vão parte ficar 2, aqui, não tá? esquece da parte 2, gente. A parte 1 é aqui, a parte 2 é lá, mas ó, gente, é rapidinho. Saiu aqui, depois já sai lá, vocês vão poder ver a lista completa. Bárbara, começa com o seu. Ai, meu Deus, então vamos lá, hein? Vou falar primeiro de Secret Garden. Secret Garden, que é da autora Kim Min-suk, que é famosíssima por Descendentes do Sol, Mr. Sunshine e agora O Rei Eterno também, né? Mas ela começou lá atrás e com Secret Garden. Não, não com Secret Garden, mas um dos dramas do começo dela foi Secret Garden, que foi inclusive o drama que levou ela pra galera falar assim: peraí, essa autora aqui é boa, essa história aqui que ela tá escrevendo é diferente, tem um texto bom, os atores são muito bons, toparam fazer esse projeto. E aí, Secret Garden conta a história de um casal que, por uma coincidência da vida, por uma coisa do destino, é levado para trocar de corpos. E aí, esse drama saiu lá na época em que trocar de corpos estava na moda. A gente tinha aqui o Se Eu Fosse Você e eles tinham o Secret Sim, Garden, né? Aquela eu acho coisa assim. até o pôster, tem acho que mais de um pôster, mas tem um que é a cara do Se Fosse Você. Eu acho muito engraçada essa coisa assim, isso, como é que trocou? Ninguém sabe como é que trocou também, é uma coisa que é muito parecida. Será que Se Eu Fosse Você é baseado em Secret Garden? Será que assim alguém viu lá o Fica drama e aí. falou? Porque se Fica alguém aí o souber a resposta, questionamento. deixa num comentário aí pra gente. E aí, esse casal, que é composto pelo Kim Ji-won e pela Gil Ga-rim, eles são pessoas que vivem vidas completamente diferentes, né? Ele é um cheerboy, ela é uma dublê de ações especiais, né? Então, ela é a pessoa que, no lugar da atriz, vai lá, toma porrada, briga, é atropelada pelo carro. E aí, um dia, o Ji-won acaba dentro do set de gravação, conhece a Laim, se apaixona por ela e acaba correndo atrás dela. E aí, eles acabam com isso, troca de corpos. Então, primeiro eles se conhecem, não se gostam, ficam lá brigando, e aí vão e trocam de corpos. E é quando o show de atuação dos dois acontece. Porque o Hyun-bin manda muito bem em fingir uma mulher, um homem que está com uma mulher dentro do corpo dele, que está fingindo ser um homem. Entendeu a confusão? Então, o Hyun-bin faz aí três papéis em um só.
E ele manda muito bem, a Han Ji-won também, ela tá super bem nesse drama. É um drama que é muito gostoso de assistir, mas tem assim, a pior sogra da Drama Land pra mim. Ela ganha da mãe do Goo Ju-pyo, enfim, ela é muito ruim. E ela é ruim até o último capítulo, você não vai esperar aí um negócio que ela é ruim. Não, ela é ruim, entendeu? Então já espere uma boa sogra vilã pra contar essa história. E é um drama muito bom de se ver, um drama que tem uma temática super diferente, uma coisa de fantasia, tem que estar com o coração aberto pra fantasia, entendeu? E que tem atuações que são maravilhosas, e o Hyun-bin mais novinho, então ainda pra gente ver uma coisa meio maçã verde aí do Hyun-bin, entendeu? Sim, ele tá maravilhoso nesse drama, é um dos meus favoritos, assim, eu até gostei que você já puxou essa indicação, porque é um dorama que eu acho que todo mundo não precisa, mas assim, se puder, coloca aí na sua lista, porque é bem interessante você pegar um drama mais antigo e ver até como os doramas caminharam ao longo da história, não só roteiro, os atores, mas também essa parte toda de fotografia, câmera, tecnologia, então eu acho bem interessante. Concordo plenamente com você. E você falou que é legal pegar um drama antigo aí, né, pra gente dar uma olhada nele. Tanto é que o Cocoa pegou e dublou pro espanhol agora esse drama. Foi bem recente. Ou seja, é um drama que até as plataformas têm muito interesse que a gente assista, né? Porque é uma coisa que é bem feita. Então você vai assistir e você vai gostar. E aí, se a audiência gostar, é ótimo. Então vamos deixar pra todo mundo assistir. Tá dublado em espanhol, tá legendado em português, em inglês. Tá pra todo mundo ver. É até meu sonho, é o Cocoa, de repente, né, olhar pra gente e falar, vou dublar pro português também, ia ser alô, incrível, Cocoa. Alô Cocoa, anota nós, ia ser maravilhoso. E aí eu vou puxar até o gancho aqui, né, que você já deu aí a dica de um dorama um pouco mais antigo, pra também você aí, dorameiro e dorameiro intermediário, assistir Coffee Prince. É um drama que eu gosto muito, assim, foi um que eu assisti logo quando eu comecei a assistir dramas. Ele é de 2007 e é uma história aí bem interessante, porque a gente tem o Gong-yu e a Yoon-hye, que são um casal maravilhoso ali, mas que no começo, até esse casal engrenar, você não entende muito bem qual é o sexo desta mocinha, porque ela acaba conhecendo o Gong-gu por uma necessidade de emprego, e esse emprego precisava ser um cara, e ela já tinha um estilo, não é que ela se forçou a ser um cara, ela tinha um estilo mais na dela ali, né, ela não gostava de usar roupas muito marcantes, não gostava muito de usar maquiagem, é o que ela gosta de usar, se é confortável. E aí você fica nessa dúvida, na verdade você fica acompanhando a dúvida do protagonista sobre sexualidade. Então acho que é um drama que traz essa questão numa época que ninguém nem falava sobre o assunto e traz com um ator que eu gosto muito, né? Atorzão de Goblin, também fez Invasão Zumbi, que é um filme que eu gosto muito. E eu gosto porque eu acho que ele é um marco nos dramas coreanos, pelo fato de ter temáticas muito importantes, assim, essa temática da mulher poder usar o que ela quiser, se ela quiser o cabelo curtinho, ela pode usar o cabelo curtinho, a questão dele também, dessa questão da própria sexualidade, de entender a sua sexualidade, eu gosto muito, ele tá no Viki, fica essa dica aí pra você também revisitar um drama que foi sucesso, parou a Coreia na época, e tem até um documentário dele depois de alguns anos, né, e também tem toda uma narrativa secundária muito bem escrita, que eu gosto bastante, que tem o ator de My Mister, que ó, é um ator também que eu gosto muito de My Mister, que ele tem aquela vozona, assim, ó, acho maravilhoso. Ele é o gogó de ouro da Coreia. Não só de Mister, né? É de Parasita também. Parasita, sim. Ele é um ator que escolhe muito bem os projetos dele, né? Mas isso que você tava falando, eu acho super interessante. É um negócio que realmente ninguém falava sobre gênero ou sexualidade em 2007 na Coreia do Sul, que é um país super machista, né? E aí o sucesso desse drama, ele é certo. Você se questiona assim, nossa, mas como é que ele tocou tanto o povo coreano, que é um povo assim que não se abre pra esse tipo de discussão e que tava sentado no sofá à noite querendo ver o Gong-yu descobrir qual era a sexualidade dele, se ele se apaixonaria ou não pela mocinha estando vestido de homem, né? Então é uma coisa assim que é pra você parar e falar, caramba, o que que aconteceu? E esse é um drama que eu gosto muito porque ele é dirigido por uma mulher,
que é uma coisa que não é muito comum dentro da indústria audiovisual coreana, né? É sempre os diretores homens que ganham muito prêmios, enfim, que estão lá sempre no front da batalha, mas a mulher, e ela fez muito bem. E dentro desse documentário que você falou, que também está disponível no Cocoa e legendado para o português, então para quem tiver o Cocoa e quiser assistir, vale super a pena, ela fala de, tipo, como foi, assim, um processo super gostoso, mas como foi difícil também escalar os personagens e tudo mais. Então acho que é um drama muito bom pela história que ele conta, pelos bastidores, em como todos eles eram muito amigos, em como, assim, o sucesso não subiu a cabeça de ninguém naquele momento, sabe? Eles estavam muito empenhados em fazer um bom drama, entregar uma boa história. E aí eu acho que isso conta muito. Quando o elenco é muito amigo, quando a diretora tá ali com a galera, tipo assim, isso faz todo mundo ficar muito bem, sabe? O drama vai pra frente, a história é muito melhor contada. Então é muito gostoso de assistir, e aí depois ver o documentário, depois de tantos anos, essas questões todas, eles assistindo os testes de vídeo. Ah, enfim, é muito gostoso. Você acertou super nessa sua indicação, porque ela é muito nostálgica. Atenção! Preste muita atenção. Eu, como uma boa nena que se preze de 87 anos, tive problemas com a minha câmera, por isso você vai perceber uma mudança nas minhas imagens. Mas vamos que vamos, porque essa convidada é sucesso e as indicações estão babadeiras. Sim, inclusive, antes de você ir para a sua próxima indicação, eu tinha trago aqui uma menção honrosa, né, gente? Se deixar, eu trago uma lista gigantesca aqui para aumentar a sua lista, inclusive, perdão, mas é por um bom motivo. A diretora desse dorama é a Lee Jung. Ela é incrível, assim, incrível, incrível, incrível. E tem um drama, que um dos recentes dela, que é de 2000, agora eu acho que é 2019, tá, gente? Eu vou deixar na descrição. Que é Tramas do Passado, e tá lá na Netflix, você consegue assistir, é um dorama mais policial ali, que a gente tem um detetive que tá querendo largar a vida da polícia, se aposentar e ficar de boinha, só que não é bem isso que acontece, não. E o drama é muito bom, viu? Como é menção rosa, não vou falar tanto dele, vou deixar na descrição para você. Ah, então eu vou correr lá também, então, para poder ver. E ela tá assim, ó, impecável, porque ela é uma diretora que ela gosta muito de inovar, tanto isso, com fotografia, quanto com tecnologia e tudo mais. A gente vê algumas cenas em Coffee Prince, né, que ela faz isso, e até ela comenta no documentário. E no Tramas do Passado também. Tô doida pra ver ela continuar aí trabalhando e fazendo mais coisa. A minha próxima indicação, então, Carol, pra mim, é um drama que, nossa, tem que ser visto pra você rir. Entendeu? Porque é um drama que vai te fazer rir, rir alto, passar vergonha alheia. Se eu falo só isso, você não conseguiu descobrir qual é, eu vou te dizer o título. Oh My Venus. Gente, não tem como, não tem como. Porque é um drama que você senta e você ri da personagem. A principal, o que ela passa de vergonha, o que ela tem de mico, o que ela se precipita, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa, muito bem interpretada pela Shin Mi-ha, um dos melhores personagens dela pra mim, inclusive. E aí ela faz par romântico com o Seo Ji-sub, né? Que é o opa da nação, aquele cara que tá com 40 anos e nunca vai parecer que ele já está envelhecendo, que ele já está chegando aí 50, porque ele é muito maravilhoso, e conta a história da Ji-won e do Yoon-hong, e de como eles se conhecem numa situação extremamente vergonhosa pra Ji-won, e aí ela precisa da ajuda dele, e aí os dois acabam com os destinos entrelaçados, e ela tem um sobrepeso, né? Ela, que é uma coisa que não é comum a protagonista na Coreia do Sul ser mais gorda, e ela é gorda, assim, tem o sobrepeso mesmo, e cara, não vou dizer pra você que ela tá extremamente insatisfeita, algo que ela busca dietas e tudo mais, mas ela tá ali, é o corpo que ela tem hoje, e é o que tá ajudando ela a levar a vida por questões da vida. Eu acho que isso é muito legal, assim, às vezes a gente fala, ah, fulano ficou num pensamento super preconceituoso, né, que a gordura é desleixo, e não é, a gordura não é desleixo, a gordura às vezes é uma maneira psicológica de você se defender de alguma coisa, às vezes é uma doença do seu corpo, às vezes simplesmente porque você se libertou de qualquer trauma que você tinha e você decidiu que o seu corpo não te define, né, você é mais do que um corpo. Então, ela tem muito, assim, explica por que que ela chegou ao peso que ela tá hoje, mas ela começa uma luta pra poder emagrecer com a ajuda do Yeon-ho, que é
um educador físico, digamos assim, né? E aí os dois vão se conhecendo, vão se ajudando, vão lidando com os traumas. Ele tem traumas muito profundos também, ligados à saúde. E aí eles vão se ajudando a lidar com isso, vão cuidando um do outro, dentro de diversos diálogos super engraçados. E os personagens coadjuvantes também têm histórias que são muito emocionantes. É um drama que fala sobre adoção, é um drama que fala sobre responsabilidade paternal, né? Você é pai se você tá longe, ou você é pai se você cuida, né? Só dar dinheiro também significa ser pai. Então, assim, é um drama que é muito legal. Ele fala sobre muita coisa legal, sobre saúde principalmente, sobre se sentir saudável, sobre como a sua saúde é sim a sua maior força, é assim como você vai conseguir enfrentar os seus problemas. E num momento em que a gente tá precisando tanto de saúde, né? Em que a gente voltou a olhar para os nossos corpos, em que a gente fala muito também sobre aceitação do seu corpo, eu acho que é um drama que merece ser assistido, para ser assim, primeiro para ser ovacionado, porque é muito bom, é um texto muito legal, segundo para você rir bastante, e terceiro para você refletir sobre como você tem visto a saúde dentro da sua vida. Sim, não, ele é bem bacana. Nossa, eu me diverti bastante com esse drama. Foi muito legal de acompanhar. E, ao mesmo tempo que a gente dá boas risadas por conta da protagonista, você tem todos esses assuntos sérios por trás, né? Eu acho isso muito interessante. Toda essa narrativa. Não, concordo super, assim, né? Tem coisas que são muito clichês de drama, tipo a avó malvada, né? Tipo, ele ser um tchebol, ter que lidar com a empresa. Tem coisas que são muito... Tem a vilã, uma coisa que eu não gosto muito, que o drama tenha um vilão, né? A pessoa que é ruim, porque eu acho que isso não tem nada a ver com a nossa vida, né? Tem um vilão, mas isso não apaga a originalidade desse enredo. Ele é um enredo muito original, sabe? E eu fiquei muito feliz que atores tão grandes na Coreia do Sul, tipo a Shin Mi-ah e o Seo Ji-soo, tenham topado contar essa história, porque ela foi muito bem contada. Tinha que ser por atores, assim, que topassem, sabe? Topassem se fazer passar por situações ridículas, tipo a Shin Mi-ah. Porque, gente, se a gente tá falando que vocês vão rir, é porque vocês vão rir. Porque ela passa por umas situações assim que você fica, não, minha filha, sai daí, pelo amor de Deus, sai daí. A gente fica constrangido, né? Exato. A gente vai vindo, ai, meu Deus, sai daí, mulher, sai daí. Exatamente, nem isso. Passado. Muito bom, muito bom. E aí, a minha próxima indicação é um drama do ano passado, que, ó, deixou a gente, assim, eu assisti ele de pé, assim, sabe? Quando eu ficava... Eu só não roía a unha, porque eu não consigo, mas, assim, eu assistia de pé, assim, morrendo de nervoso e dando graças a Deus que a gente tinha ali só 2 episódios por semana, porque, gente do céu, que doideira, que era Flower of Evil. É, toda essa questão, acho que desde o início, né, o drama, até para quem não acompanhou na época, você que vai acompanhar agora, teve uma divulgação da TVN muito diferentona ali. Eles colocaram em fóruns que uma carta como se fosse da nossa protagonista aqui, que é a Cha Ji-won, e falando que ela tinha acabado de descobrir que o marido dela era um psicopata e que ela era da polícia, estava investigando o caso dele. Esse já é bem a sinopse, tá? Não tô dando spoiler. E aí eles jogaram dias antes da estreia do drama, então já achei isso bem diferente e fui acompanhar. Foi um dorama comentado nosso, na época a gente ainda estava migrando entre lives no Insta e no YouTube, e eu achei essa história incrível, tudo nela, assim, todo o começo, aí você entende a família dele, entende a cabeça dele, você tem um princípio de discussão ali de o psicopata pai faz um psicopatinha, que a gente está vendo em Mouse, né? Então eu gosto muito dessa trama sobre psicopatia, e ainda mais sobre essa discussão se a pessoa vai seguir os caminhos de um pai psicopata, se não vai. E aí a gente tem as atuações incríveis do Lee Jung-ji, a gente tem o nosso vilão maravilhoso Kim Jong-ho, né, feito pelo Kim Jong-ho, mas na verdade é o Baek Hye-sung. Olha que dorama, é um elenco incrível, não, assim, tem posso ficar aqui horas citando o nome do elenco. Divide comigo as horas, e a então. História toda. Que o elenco é maravilhoso. E também a trilha sonora. Eu lembro que ficou muito marcado no meu coraçãozinho a OST, né? A trilha sonora, principalmente por Fuyu. Que musicão. Muito maravilhosa, muito maravilhosa. Palmas pra você pela sua escolha, pelos seus pontos, enfim. Quando você falou da trilha sonora, você me deu. Aquele piano maravilhoso.
Cara, eu vou até fazer um jabá pro meu canal. Tem uma playlist minha acompanhando todos os capítulos desse dorama. Então, pode correr lá no meu canal que você vai ver, se você quiser acompanhar, assim, divididinho. Mas, ao contrário de você, eu já queria que tivesse saído tudo junto. Porque é um drama que você fica muito, tipo, toda semana eu acabava e ficava aí agora. E agora eu tenho que esperar uma semana, porque não, é difícil. Eu ficava ansiosa pra ver o próximo, mas eu passava tanto nervoso que eu falava, ai, ufa, que bom. Mas eu queria saber o que ia acontecer. Eu ficava muito dividida e também, pra mim, assim, que fiz as lives, foi um drama onde a gente teve uma discussão saudável, assim, foi bem bacana, né? Do lance da passação de pano, porque até se provasse ali inocência, se ele era ou não, e tal, rolou uma passação de pano ali que o povo falava que já tava fazendo a faxina, já não era nem... Menina, mas de se dependesse da gente, engraçado. A gente abria uma terceirizada dessas aí que limpa shopping, entendeu? Porque a gente tinha que passar pano mesmo, porque ele é maravilhoso, porque ele manda muito... E, nossa, ele mandou muito bem na atuação dele. Ele, o Indio Kim, entregou um personagem muito denso, com muitas camadas, um personagem que você via o sofrimento dele nas crises que ele passava, você sentia o tanto que ele tava sofrendo. Enfim, é realmente, o vilão foi brilhantemente interpretado pelo Jung-Woo, a gente não tem o que fazer, não. E foi assim, tipo, trouxe ele de volta, né? Porque o Jung-Woo, ele já tinha uma carreira e tal, mas ele tava meio esquecidinho ali. E aí, quando a galera viu ele fazendo o Baek Hee-sung, ele falou assim, caraca, ele era bom ator, é verdade, tinha esse ator aqui, no nosso hall de atores. E aí, ele foi escalado agora pra fazer La Casa de Papel. Então, assim, eu acho que foi muito legal. A Ji-Won, você falou que é interpretada pela Moon Chae-won, que ela já conheceu o Lee Jung-ki, e é muito engraçado que ela conta uma história na conferência de imprensa, que ela viu, foi ao cinema assistir um filme em que ela ficou apaixonada pelo ator e decidiu que ela seria atriz ali. E aí esse ator era o Lee Jung-ki no filme de estreia dele. E aí ele ficou tipo, caraca, você tinha 12 anos e foi no cinema me ver e eu já tava atuando. Caraca, eu sou muito mais velha que você. E eles já fizeram dois dramas juntos, né? Isso que é muito legal da história deles. Exatamente, eles fizeram Criminal Minds e aí depois fizeram Flower of Evil, né? Então é muito legal ver que a história deles estava entrelaçada, que eles são pessoas que se gostam. E aí foi uma coisa que a gente falou, né, no outro drama. Assim, quando o elenco se dá super bem, quando tem um entrosamento, isso externa pra tela, né? Então, assim, e a Iná, o que falar da Iná? Que em casa eram todos apaixonados por ela, porque a Iná é perfeita, querendo comer torta de ovo, maravilhosa, enfim, assistam, que vocês vão gostar muito. Era a família margarina, assim, que a gente não sabia, né? A gente pisava em ovo, né? Exatamente. Não era só torta de ovo, mas a gente também dava umas pisadas em ovo, porque a gente falava, será que a gente se apaixona de vez por essa família? Não é. Será que não? Será que vai? Será que não vai? O que acontece? Meu Deus. Era assim. Era muito. Assim. Foi muito maravilhoso. Eu lembro, assim, que foi um drama muito gostoso de assistir e que realmente é suspense puro. Palmas pra quem escreveu, porque foi um enredo muito bem escrito, com todas as pontas muito bem amarradas. Enfim, não, não tenho o que falar, a não ser só dar parabéns mesmo. Parabéns pela sua indicação também. Ai, gente. E a nossa primeira parte termina por aqui, mas ó, fica ligadinho que a gente vai fazer a segunda parte em breve. Na verdade, já deve estar aqui, ó, não. Já fica ligado no canal. Isso. No Dorama, ó. O link tá na descrição para você conhecer o trabalho da Bárbara e também acompanhar a nossa segunda parte. Quer deixar um recado final? Quero deixar um recado final, sim. Primeiro, muito obrigada por ter me convidado, né? Esse nosso convite surgiu de um encontro pessoal da gente lá atrás, em outubro do ano passado, e finalmente deu certo. Segundo, que eu tô muito feliz de estar aqui, espero que a sua audiência não fique muito chateada comigo, porque eu falo muito, né? Você me perdoa se vocês não gostarem. E vocês estão convidados para ir lá assistir a segunda parte, viu, gente? Muito obrigada, todo mundo vai ser muito bem-vindo se for lá. Ó, o pessoal não fica bravo, não, porque eu falo mais que o homem da cobra. Então, o povo já tá acostumado. Então, o povo nem liga mais que olha esse detalhe. Eu falo, viu? Oi, eu falo, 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 falo. Ai, gente, então eu espero vocês no nosso próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse aqui. Um grande beijo e até. Tchau!